Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos e invocamos o teu nome e declaramos as tuas maravilhas, pois dissestes, hei de aproveitar o tempo determinado, hei de julgar retamente, vacilem a terra e todos os seus moradores, ainda assim eu firmarei as suas colunas. Digo aos soberbos, não sejais arrogante, e aos ímpios, não levanteis a vossa força, não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha, porque não é do oriente, não é do ocidente, nem do deserto que vem ao seu auxílio. Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice, cujo vinho é espuma, cheio de mistura, dele dar beber. Sovem-no até as escórias, todos os ímpios da terra. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. Abatarei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Aleluia! Glorificado seja o Senhor, Pai. Neste momento eu quero apresentar a vida deste homem, desta mulher, que entra em concordância comigo. Oh, soberano Deus, soberano Pai, o Senhor é o Todo-Poderoso, o Senhor é o juiz, o Senhor é advogado, o Senhor é que abate, o Senhor é que exalta, o Senhor, meu Pai, é o auxílio, assim como disse nesse Salmo 75, o nosso socorro não vem do ocidente, nem do oriente, não vem do deserto, o nosso socorro vem de Ti, Pai. É por isso que nesse momento, soberano, eu entro na Vossa amada Santa Presença, com o coração quebrantado, meu Pai, sedenta de Ti, Senhor. Ah, Pai, curvada diante do Teu altar, eu quero apresentar nesse momento a causa desta mulher, a causa deste homem. Oh, o Senhor é Deus, o Senhor é o nosso Pai, é o Senhor que pode julgar, é o Senhor que tem, meu Pai, a causa na Tua mão. O Senhor sabe, porque o Senhor vê o oculto e o escondido. O Senhor sabe se isto que esta mulher está pedindo, meu Pai, é justo. O Senhor sabe, meu Pai, julgar a causa deste homem. O Senhor sabe, meu Pai, o que ele está passando. O Senhor conhece o oculto e o escondido, Pai. O Senhor sabe o que ele necessita. O Senhor sabe, meu Pai, como está essa situação. O Senhor sabe, meu Pai, quem são esses que se levantam para julgar. Ah, Pai, o Senhor tem visto que esse pastor tem passado dentro daquela igreja, o povo julgando, condenando, sem menos conhecer a intenção do coração. Mas eu peço nesse momento que o Senhor entre, meu Pai, nessa história. O Senhor entre, meu Pai, nessa história. Entra, meu Pai, para mudar essa situação. Mostra, meu Pai, que o Senhor está do lado de quem é inocente, do lado daquele que é justo. Meu Pai, se isto que esta mulher lhe pede, isto que esse homem lhe pede, meu Pai, é justo diante do Senhor, julga a causa dele, meu Pai, dá o veredito final, dá a causa ganha para ele, Senhor. Entra, meu Pai, com teu poder, com a tua glória, meu Pai, entra nessa situação, porque neste salmo o Senhor diz que mesmo que todos da terra, mesmo que os moradores da terra vacilem, mesmo assim o Senhor sustentaria a coluna. O Senhor é tudo, Pai, o Senhor é o início, o Senhor é o princípio, é o meio, é o fim, Pai, tudo corre para as tuas mãos, Senhor. Aleluia. Oh, soberano Deus, soberano Pai, manda o teu vento, Pai, o vento do Espírito Santo, os quatro ventos do Espírito Santo, soprar neste lugar, meu Pai, soprar onde está esses papéis que o juiz está quase assinando, meu Pai, e esta causa não está justa, meu Pai, diante desta mulher. Entra, meu Pai, com teu poder, rasga o veredito do juízo da terra, meu Pai. Rasga o veredito do juiz da terra, meu Pai, porque o Senhor...
rasga o veredito do juiz da terra, Senhor, porque é do Senhor que vem a última palavra. É o Senhor, meu Pai, que é o juiz sobre a terra. É o Senhor, meu Pai, que sabe olhar no mais profundo. É o Senhor que consegue, meu Pai, ver aquilo que está oculto aos olhos do homem. Ah, Santo, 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 Santo de Israel. O que estão tentando fazer com essa mulher, meu Pai, é uma injustiça. O que estão tentando fazer com esse homem é uma injustiça. Não deixa, soberano, não deixa, Pai. Entra com teu poder, com a tua glória nesse momento e resolva, meu Pai, essa situação. Bata o teu martelo, Senhor. Ah, Pai, dá veredito, ganho para essa mulher. Olha a situação que essa mulher tem passado, Paizinho. Olha quantas pessoas julgando, olha quantas pessoas, meu Pai, a condenando. Olha, meu Pai. Olha, meu Pai, quantas pessoas julgando, olha quantas pessoas condenando, Senhor, injustamente. Entra com teu poder e com a tua glória, Pai. Entra com teu poder e com a tua glória, Pai. Tira, Senhor, do coração desse homem de tomar as crianças. Tira, meu Pai, do desejo desse homem. Tira do desejo desse homem de divórcio. Tira do desejo desse homem de tomar a casa que ele construiu com a mulher a vida toda, Senhor, para dar para amante, Senhor. Vai tirando, Pai, o desejo imoral do coração do homem. Tira, Senhor, todo o desejo, meu Pai, de fazer o mal. Ele quer, Senhor, se divorciar para casar com outra mulher, mas ele não sabe o que ele está carregando sobre as costas dele. Ele não sabe, meu Pai, que o caminho, meu Pai, da amante leva para o inferno. Ele não sabe, Senhor. Então entra, Pai, nessa situação, alerta. Alerta, meu Pai. Alerta, Senhor, o teu povo. Oh, Pai, envia teu Espírito Santo para falar na mente desse homem. Oh, Pai, vai mostrando, Senhor. Vai mostrando para essa mulher que ela não está no caminho certo. Ela quer se divorciar para casar com outro homem. Ela está perante do juiz, meu Pai, para brigar por coisas que não é dela, Senhor. Ela está, meu Pai, fazendo aquilo que diante de ti. Ela está fazendo, meu Pai, diante de ti, Senhor, uma injustiça. Então entra com teu poder e com a tua glória, Pai. E mostra quem é o juiz de todos os juízes. Mostra, meu Pai, quem é o Senhor. Mostra, meu Pai, que o Senhor está do lado do justo. Assim como o Senhor disse aqui no Salmo. No Salmo 75, o Senhor diz: eu abatarei as forças dos ímpios, mas a força do justo será exaltada. Exalta a força desse homem que está orando comigo. Exalta a força desse homem que está acreditando em ti. Exalta a força desse homem que ele pediu ajuda em ti. Exalta a força desse homem. Exalta a força dessa mulher que está aqui comigo. Exalta a força. Pai, acaba com a força do ímpio. Pai, abata o ímpio. Abata, Senhor, aqueles que se levantam para nos destruir. Estão conseguindo tirar as nossas forças. Estão conseguindo tirar a nossa paz. Está conseguindo nos abalar. Abata, Senhor. Mesmo que seja grande como Golias. Mesmo que ele tenha, meu Pai, 10 advogados do lado dele. Mesmo que ela tenha muita influência. Mesmo que tenha dinheiro. Mesmo que tenha isso. Mesmo que seja isto. Mesmo que seja aquilo, abata o nosso inimigo, porque muito maior é o nosso Deus. Não há quem possa contra o nosso Deus. Então vai, Pai, nós não vamos mover, mas o Senhor vai mover. O Senhor vai passar com teu vento santo, meu Pai, nessa situação, e não vai sobrar nenhum restígio, Senhor. Não vai roubar. Não vai sobrar, Senhor, nenhum vestígios, meu Pai, do mal. Não vai sobrar nem sombra do ímpio. Não vai sobrar nem sombra do nosso inimigo. O Senhor entra com poder e o Senhor arranca. O Senhor arranca este, meu Pai. O Senhor arranca todo o mal, Senhor. O Senhor arranca essa pedra de tropeço. O Senhor arranca esta pessoa que nos tira a paz. Que nos coloca no meio de contenda. Arranca, Senhor, esta pessoa da nossa vida. Abate o nosso inimigo,
comigo, Senhor. É o que eu te peço e eu já te agradeço, porque eu sei que o Senhor já fez. Eu sei que o Senhor já foi na frente. Eu sei, meu Pai, que o Senhor já deu ordem aos teus anjos. Eu sei, meu Pai, que esta causa é ganha. Eu sei que esta causa o Senhor já disse: ei, você já ganhou, porque eu, o juiz, estou contigo. Aleluia, glorificado seja o nosso Deus. Pai, graças te damos, porque eu sei que o Senhor já fez e eu sei que eu posso descansar e agradecer. Louvado seja o Senhor, que é o nosso Deus. Amém, amém, amém. Meu amado e minha amada, esta causa já está ganha, tá? Confia que o Senhor está no controle de tudo. Mesmo que na primeira instância pareça que o teu inimigo já venceu, mas a última palavra, quem vai dar é o Senhor. Compartilhe essa oração com mais alguém que precisa receber esse bálsamo. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, deveria fazer isso agora, acionar o sininho e receber todo dia esse pouco de azeite que o Senhor derrama sobre nós. Mas que o pouco de Deus é muito. Aleluia. Louvado seja o Senhor. Até a nossa próxima oração. Fiquem todos com Deus. Música.